Isso é teologia pentecostal. É ter uma perspectiva que vê todo o texto bíblico de forma pentecostal. Não vê só Atos 2, não vê só Lucas. Tem que ver o texto inteiro de forma pentecostal. E isso é fazer a teologia pentecostal. A pergunta é: isso existia? É, não. Isso, vocês, pelo a jeito, base... eu, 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 estão surpreso com o que particu... eu estou Eu, jeito. particularmente, não tinha pensado para ver a doutrina pentecostal na perspectiva do Antigo Testamento dessa forma. Não. perspectiva pentecostal. É... Eu tô lendo o Antigo Testamento na perspectiva Sim. pentecostal. O que isso eu, é vi, o que eu li, li foi algumas lições, mas de forma superficial. Sim. De forma Sim, superficial. então. Isso aqui que está sendo feito agora. Eu posso te assegurar, porque eu tenho os livros, não é que alguém me falou, eu tenho e li e vou mostrar aqui para vocês. Não tem livro pentecostal da forma como esses aqui, eu não tinha porque pens... não é escrito de forma pentecostal. Eu não tinha pensado nessa questão do que Moisés tinha recebido e ter falado em mistério. Ué, muito um provavelmente, ué. porque o Josué, ele, o que, que ele identificou? Ué, eles estão falando a mesma, a mesma coisa. coisa que o meu senhor não senhor proíbe ele a ah, mesma coisa ele está falando de algo não identificado né sim não identificado pelos outros mas ele sabia que ele vinha em Moisés né? sim ele sabia que Moisés já falava já falava já e agora como é que eles estão não... falando a mesma coisa É, olha aí como era algo sobrenatural isso provou um sensacionista. É... cadê provoca? Ele, o pior são os sensacionalistas assemblaianos é. é existem que é mais... muitos tá agora cheio. tá cheio tá cheio, tá cheio. Entendeu? De gente por aí, inclusive pastores. Mas, mas é, é, se está cheio assembleanos, não é porque houve uma falta de doutrina pentecostal dentro da Assembleia de Deus? Exato. Por que houve? Porque então, houve. Então um, o senhor um concorda gap. com o pastor Marco Feliciano? Eu concordo e discordo. Ele disse coisas certas, de forma genérica, e toda generalização ela comete pecados, mas não está de todo errado. Não está de todo errado o que ele falou, tá? Ele, ele disse, e grande parte do que ele disse tem razão. Agora veja só. Os erros talvez tenham sido por causa da nomenclatura que ele usou. Doutrina pentecostal sim, a Assembleia de Deus tem uma doutrina pentecostal. Uma doutrina pentecostal ela tem. Agora a pergunta é, ela tem uma teologia pentecostal? Aí é que é a pergunta. A doutrina pentecostal ela tem, sem dúvida. Senão, a Assembleia seria. de Deus tem a teologia pentecostal? Aí César? é que está. <laughs> Aí é que está. Eu Vou me valer do seguinte, né? Porque eu sabia que viria nesse podcast e sabia, nós não combinamos quais seriam as perguntas, não, nós estamos não, conversando agora, não, não, primeira vez que estamos se vendo e não combinamos isso. A gente isso não muda a pauta não, né? Então, veja, mas eu eu, eu sabia que por causa da repercussão que teve aquela fala, eu teria a oportunidade de falar sobre esse assunto. Muito provavelmente. Eu estou aqui com o dicionário do Movimento Pentecostal, que é do historiador oficial das Assembleias de Deus, Pastor Isael de Araújo, que hoje é o diretor é, da faculdade das Assembleias de Deus lá no Rio de Janeiro. Certo? Ele é autor desse livro, entre outros, mas esse é a obra principal dele, que é o Dicionário do Movimento Pentecostal. Foi lançado, se eu não me engano, em 2007 ou 2008. Deixa eu só confirmar aqui. 2007. Eu tenho desde esse tempo. E o pastor Israel, ele diz aqui no verbete. Porque por exemplo, se você fala que a Assembleia de Deus não tem uma doutrina Pentecostal, a pessoa vai te mostrar isso que doutrina básica das Assembleias de Deus. Isso aqui é um panfletinho antigo, <laughs> né? Panfletinho antigo. Publica desde 69 o credo, que não é essencialmente assembleiano, é Copiado é adaptado, né? Tudo bem. Aí você pega aqui Dicionário do Movimento Pentecostal do Pastor Israel de Araújo, página 557 no verbete Teologia pentecostal. Pentecostal, vírgula teologia, porque dicionários é assim, começa de trás para frente, mas teologia pentecostal. Vou ler o que diz aqui no dicionário, lançado em 2007, né? Lançado em 2007, que parece que os nossos colegas talvez ficaram um pouco enfurecidos aí com a fala do, do Marco Feliciano não leram. A Assembleia de Deus tem uma doutrina pentecostal? Tem. Agora a Assembleia de Deus tem uma teologia pentecostal é uma outra coisa. Uma coisa é uma doutrina pentecostal, um ensinamento pentecostal. Outra coisa é uma teologia pentecostal, uma perspectiva pentecostal para ler o Antigo Testamento como nós fizemos Sim. aqui agora esse exercício. Tem isso? Essa é a pergunta. Vamos, vamos lá. Olha, olha aqui o que diz o verbete aqui na página 557. A diversidade mundial do pentecostalismo torna quase impossível falar de uma teologia pentecostal. Uma teologia pentecostal. Porque tem uma diversidade de pentecostalismo muito grande no mundo. Não se fala pentecostalismo. Fala-se pentecostalismos. Não tem só um pentecostalismo. Mas o que o senhor. É, realmente, então, existe... existe pentecostalismo. E o que o senhor acha disso? Não, vamos, vamos continuar aqui. Ainda está ainda tá muito. Não, mas vamos falar sobre o assunto. <laughs> Calma aí. Nem ainda. Olha bem. Olha bem o que ele diz aqui. Ó. Nem ainda. Se conseguiu amadurecer uma teologia da fé cristã sob a perspectiva do pentecostalismo clássico, que se você acabou de me perguntar aí, nem se ele em 2007 escreveu que nem ainda havia conseguido se amadurecer e ter e apresentar uma teologia do pentecostalismo na perspectiva clássico. do pentecostalismo clássico. Então por que, que o pessoal tá bravo? O pessoal que tá bravo deveria fazer o trabalho de casa. O pessoal que ficou bravo, é o pessoal que é teólogo, o pessoal então tem que fazer, ele tem que mostrar o trabalho. Não vai é. é ficar bravo. Então, há 16 anos atrás não tinha nem o começo dessa apresentação. Não, porque é o que ele está dizendo 2007. aqui. Então, 2007. É você está me, tá me entendendo ou não? Então eu, eu não estou. Aqui não é, não é que disse. Está aqui no texto oficial publicado pela CPAD. Está aqui. Vamos continuar aqui? Sim. Todavia existem certos cons, é, é, correntes teológicas entre os pentecostais que são dignas de serem exploradas correntes teológicas, OK? O que se segue é uma tentativa de explorar uma quantidade das principais linhas de pensamento relacionadas na tarefa contínua de se fazer reflexão teológica entre os pentecostais brasileiros clássicos e neopentecostais. É uma tarefa aberta a ser feita, a ser realizada. Entendeu? Eu posso falar com a minha filha porque a gente fez. Está aqui. Tem 1.800 páginas aqui, então eu posso falar. Eu posso falar que eu fiz a minha parte. Entendeu? Agora o pessoal que está bravo precisa dizer se eles fizeram a deles. <laughs> eu acho é, que é isso. Eu acho que não entendeu? fizeram até então, né? e, então tem, tem que, você, você, você pode ficar bravo, mas quando você tem razão. Se você não tem razão, você pode ficar bravo. Então, assim, a questão toda é a seguinte. Agora, preste bem atenção no que eu vou pontuar. A Assembleia de Deus precisava de uma teologia pentecostal, e aí nós vamos perguntar. Existe grande diferença entre teologia como produto, que é isso aqui, isso aqui é um produto final. Sim. E perspectiva teológica. Então preste atenção no que eu vou dizer para vocês. Enquanto produto, a Assembleia de Deus tem um monte de livro publicado há anos, né, há décadas. A CPAD tem 80 anos. 83 anos, a CPAD começou em 1940. Tem 83 anos. Publicou inúmeros materiais, inúmeros livros, inúmeras produções. A teologia sistemática. É... Os primeiros livros de teologia sistemática, eles são do final da década de 70, início dos anos 80, que é uma coleçãozinha da STEADEB. São livros pequenos, que não são acadêmicos. E quando eu digo não são acadêmicos, não tem nenhuma espécie aqui de depreciação do trabalho. É simplesmente uma classificação. Né? É, é, é texto. Produzido por bons teólogos, mas não produzidos academicamente, produzidos para consolidação da doutrina pentecostal que o pastor Marco Feliciano disse que não tem. E tem. Tem doutrina pentecostal. Não tem a teologia pentecostal. Agora, a teologia pentecostal, <laughs> principal, Só que esse, mesmo esses textos não foram escritos em perspectiva pentecostal. Basta você pegar os textos e analisar. A doutrina do Espírito Santo, sim. Está lá em perspectiva pentecostal. A soteriologia também. Só que essas doutrinas não são as únicas doutrinas do arcabouço Teológico. O arcabouço Teológico é muito mais amplo. Então. para paracletologia? Não, esses tudo bem, são óbvios, são do Espírito Santo, uhum. ok. Mas não é só isso. E mesmo esse, você pega, são capítulos minúsculos sobre o Espírito Santo. As teologias tradicionais, tem algumas que não tem nem capítulo sobre o Espírito Santo. E as que têm capítulos sobre o Espírito Santo, às vezes tem 30 páginas num livro de 2 mil páginas. Esse nosso aqui são 900 páginas, a metade é só do Espírito Santo. Porque o pessoal diz que não tem muita coisa sobre o Espírito Santo na Bíblia que não dá para trabalhar. Eu, eu, eu não tinha espaço para colocar o que precisava colocar do Espírito Santo na Bíblia. Aqui num texto. Eu precisava de, de 1800 só para falar do Espírito Santo, não é só 900. É. Entendeu? Então, assim, é o contrário do que se diz. O que se precisa ser feito é ter uma perspectiva pentecostal para ler o texto. E isso aqui essa perspectiva pentecostal ela já edita é aqui, ó. Essa teologia foi publicada quando você nasceu, em 96. Essa aqui, editada pelo saudoso Stanley Horton, né? teólogo norte-americano, um dos primeiros a fazer doutorado em teologia nos Estados Unidos. Um dos primeiros assembleanos a fazer doutorado em teologia nos Estados Unidos. Ele diz o seguinte: ele diz o seguinte, no seu prefácio, no seu prefácio, doutor. Stanley Horton Durante os primeiros séculos da história da igreja, muitos declararam a sua fé na forma de cartas, credos e confissões. Essas afirmações teológicas eram empregadas no culto e na defesa da fé. A igreja continua a afirmar a sua fé na revelação de Deus em Cristo mediante escritos e diálogos teológicos. O presente volume provém da comunidade de fé pentecostal. É obra de professores de estudos bíblicos e teologia pertencentes aos seminários das Assembleias de Deus. É uma declaração teológica apreciada e tratada com total seriedade e sinceridade mais que comprovada. Olha bem isso aqui agora. Os leitores para quem este livro foi originalmente escrito são os alunos das instituições representadas pelos autores. Então não foi uma obra que eles sentaram. E vamos elaborar uma obra orgânica que não. São obras, é uma obra com capítulos que foram produzidos para dar aulas. Os professores produziram esses capítulos para dar aula nos seus seminários. E eles juntaram esses capítulos aqui e fizeram essa obra. Só que isso não é uma obra orgânica. Está me entendendo ou não? Uhum. Porque os professores não desenvolveram juntos os textos. E esse é um dos erros que foram repetidos, inclusive aqui no Brasil. Não é eu que estou falando. Os próprios autores que participaram disso, né? tem autores que dizem isso. Então, assim, né? Que tá, isso está registrado, está em podcast, por exemplo. É, né, você pode conferir isso aí né, na internet. Então, isso não é produzir teologia de perspectiva pentecostal. Isso é produzir teologia feita por pentecostais, mas teologia somente com. É, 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 o que, que eu poderia dizer? Que são feitos retoques pentecostais no, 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 no texto da teologia sistemática tradicional. E isso não é teologia de perspectiva pentecostal, isso é teologia feita de forma tradicional, por pentecostais. Ele não percebe isso, porque está tá na gênese do trabalho. E a pessoa não para para pensar sobre isso. A gênese do trabalho, ou seja, os pressupostos com os quais o trabalho é elaborado, precisam ser pentecostais para o trabalho, o resultado final, sair pentecostal. Se os pressupostos <laughs> não forem, não tem como sair no outro lado um então, trabalho pentecostal. Até os, até os escritores, teólogos pentecostais quando vão escrever sobre teologia, eles não apresentam a perspectiva pentecostal. Sim, porque inconscientemente já está introjetado Uau. na mente deles a forma de se fazer teologia de maneira tradicional. Por quê? Porque os manuais que nós possuímos de teologia são todos, são tradicionais. todos tradicionais. O, o, o pastor Mais. Então, esse aqui, deixa eu só terminar isso aqui para vocês verem uma coisa o Stanley Hort dizendo. Então, esse material que não foi orgânico também. Não foi desenvolvido por eles de uma vez. Vamos pensar assim, então tudo tem que ter a conexão pentecostal. Tá dito que é na perspectiva pentecostal, mas você ainda encontra nessa, nesse material coisas que não são essencialmente pentecostais. Eu falo porque eu li cerca de quatro ou cinco vezes esse material ao longo dos anos e eu, bastante. E, mas para mim é um dos melhores que tem. É um dos melhores que tem é esse material aqui porque ele inicia uma discussão muito importante. Aí veja o que ele diz. Os pastores das assembleias de Deus e de outras comunidades Pentecostais podem contar, e aqui está quase que em caixa alta, agora. Podem contar agora com uma teologia que se acha em harmonia com a fé que receberam e que estão transmitindo às congregações por eles é, assistidas. Por que agora? 96. Isso. É, originalmente, ela foi publicada em 90, lá nos Estados Unidos, né? Aqui tem um gapzinho de tempo. Originalmente, foi no, é, foi em 94. E aqui 94. chegou dois anos depois só. Geralmente demora muitos anos para chegar, mas chegou dois anos depois. Foi em 94 lá. Imagina! A Assembleia de Deus dos Estados Unidos é muito mais antiga que a nossa aqui. Você sabe disso, Sim. né? Ela é mais antiga que a nossa. Então, eles demoraram isso aí. Eles demoraram 90 anos para produzir uma teologia sistemática. Na perspectiva que ele diz que é pentecostal, mas você encontra por ainda isso muito Isso a expressão exposto. agora, né? Isso, por isso que a expressão agora. Nós aqui, nós fizemos. De fato, uma, uma teologia de perspectiva pentecostal que diga, olha, isso aqui é a contribuição pentecostal mesmo. Não, a gente a gente fez teologia tradicional com toques, retoques pentecostais. Para fazer ela pentecostal de verdade, tem que ter os pressupostos e esses pressupostos tem que anteceder, ou seja, tem que ter um método para se fazer isso. Você não tem que ter só o método, você tem que ter a perspectiva. O pessoal Sim. tem um negócio de falar, não, o método é diferente da perspectiva. Exatamente, é diferente, mas não existe método pentecostal, se não existe perspectiva pentecostal. A metodologia tem que obedecer o que? O horizonte maior que, que nutre essa metodologia. Então tem que ser epistemologicamente pentecostal. E como é que é epistemologicamente pentecostal? Tem que ser perpassado pela ideia do sobrenatural, e a teologia tradicional ela é naturalista, ela não é essencialmente sobrenaturalista, ela é essencialmente naturalista. Não naturalista do ponto de vista da evolução da ciência, né? nesse sentido. Uhum. Mas ela é racionalista, por causa da, do período da sua produção, que é século XVII. Período de racionalismo terrível na Europa. Né? De visão de que tudo tinha que ser explicado pela razão. E somente pela razão. Ok. Você tem que aventar a hipótese de continuidade. Ela não é sensacionista. A Bíblia não diz em momento nenhum que o Espírito Santo não ia continuar atuando e fazendo o que se fazia lá no tempo da Bíblia. Pelo contrário. Quanto mais a igreja se afasta do ponto inicial da sua inauguração, ela precisa mais do poder do Espírito Santo, não menos. E o próprio Jesus deu esse alerta, deu né? Deu esse alerta. Que pelo Espírito faríamos obras até maiores. Sim, e tem outras coisas. Contextualizando porque é necessário. Agora, veja só. Sobrenaturalidade é uma perspectiva pentecostal. É epistemológica e metodológica. Eu tenho que crer no sobrenatural. E o sobrenatural não tem explicação. Então, nem tudo vai ter explicação e não precisa ter. Segundo, eu tenho que crer na continuidade. Ou seja, ela tem que ser continuacionista ou continuista. Tanto faz usar a expressão. A, a expressão continuista é, inclusive, derivada daqui. Eles usam essa expressão. Então, veja só. Né, que é uma teologia lançada pela CPAD em 96. Né? Teologia que é uma das melhores, inclusive. Né? Aí, veja só. Além... Da questão continu, continuista ou continuacionista, nós temos uma outra coisa, que é a dinamicidade. Deus não é estático, Deus é dinâmico. Deus não está parado, sem se mover, se move, Deus age. E um quarto pressuposto é a ideia de sinergia. Sinergia. Isso. Não do ponto de vista. É absolutamente filosófico, onde duas forças competem de igual para igual na sinergia. Não. A sinergia que, que a gente usa aqui é que a gente crê que existe a atuação do ser humano no processo da realidade. Não está tudo determinado por Deus conforme se crê no predestinacionismo. Então, veja só. A nossa teologia não é estática, ela é dinâmica, primeira característica. Ela não é cessacionista, ela é continuista, segunda característica. Terceira, ela não é monergista, que só Deus atua, ela é sinergista, tem a participação do ser humano. E ela não é anti-sobrenaturalista, ela é sobrenaturalista. Então, esses quatro pressupostos foram utilizados por nós desde a primeira página dessa teologia até a última. Esses quatro pressupostos perpassam toda essa teologia. Então, tem uma metodologia e tem uma epistemologia. Uma perspectiva, de fato, pentecostal. Mas não é pentecostal clássica, por isso que o é um nome carismático. Porque o pentecostal de fato deriva-se de Atos dois para frente, ao passo que a expressão carisma, ela é aplicada retroativamente. Por quê? Essa expressão é praticamente criada por Paulo, sabia? Ela não existe no grego clássico, no grego é antigo. Mesmo? Paulo criou a expressão. Haris. Ele é o criador desse neologismo que tem o sentido de dom. E por que que você acha que Paulo criou? Você acha que Paulo criou só com a intelectualidade dele? pelo espírito, pelo né? espírito, porque precisava de uma expressão que pudesse significar aquilo que ele estava vendo, aquele fenômeno, entendeu? Uau. E esse fenômeno pode ser aplicado retroativamente, não tem nenhum problema. Então o que, que acontece? Por isso que ela é carismática. Não é carismática no sentido de renovação, carismática católica, É carismática no sentido bíblico da palavra. Esses, esses, os, os biblistas, eles chamam de carismáticos os juízes do Antigo Testamento e as pessoas que tinham dons no Antigo Testamento. Então são chamados de carismáticos. Agora veja só de uma coisa. Aqui eles vão apresentar, a partir do capítulo 2, os métodos e os sistemas teológicos que existem. Entre eles, entre esses sistemas teológicos, né? eles apresentam aqui três. Três sistemas teológicos principais. E aí eu quero mostrar só uma coisinha para vocês aqui, Sim. que é interessante. Já tá todo sublinhado aí, né? Todo sublinhado. Né? Esse livro foi, foi lido muitas vezes. <laughs> então ele diz aqui, ó. É... Eu, eu vou pedir para você ler. Leio? Você pode ler, Fábio? Sim. Qual? Está é... tá descangalhado até. Aquela frase ali, aquela ali. É, é a de cima. É Letra exatamente. vermelha. Lê aí, letra vermelha. A maioria dos pentecostais tende ao sistema arminiano de teologia, tendo em vista a necessidade do indivíduo em aceitar pessoalmente o Evangelho e o Espírito Santo. Sim. Então, nisso eu já estou te dizendo. O sistema teológico pentecostal. Tem uma teologia pentecostal? Nós deveríamos responder qual é o nosso sistema teológico. Nós não temos um sistema teológico. Nosso sistema é calvinista? Não é. É arminiano completamente? Tem teólogo que nega, diz que nós não somos arminianos. Ok, não somos absolutamente arminianos, mas eu concordo com esse teólogo que diz exatamente aí o que você acabou de ler. A gente tende mais ao sistema arminiano, por quê? Porque tem a liberdade do ser humano no sistema arminiano. Tem uma tendência não é o livre, maior. Não sentido. é o livre arbítrio, porque livre arbítrio não existe mais, nós perdemos na queda. O livre-arbítrio é a capacidade absoluta de se escolher entre o bem e o mal. Nós não temos essa capacidade absoluta mais. Nós temos livre escolha, livre vontade. Nós escolhemos entre o mal menor e o mal maior. Seria o livre agência que eles falam? É, a livre agência, exatamente. O livre-arbítrio nós não temos mais. Nós perdemos lá na queda. Ok? Mas nós aventamos essa hipótese. Então, como nós aventamos essa hipótese, nós tendemos mais ao sistema arminiano, conforme ele colocou Uma tendência. É, por quê? Porque o sistema arminiano tem abertura para livre agência do ser Mas não significa que somos 100% arminianos. Arminianos, não, obviamente. E nada, então, nós não temos um sistema teológico. Mas aí, isso, em vez de ser ruim, isso foi bom. Deixa eu te mostrar mais uma coisa aqui, está vendo? Uhum. Quero te mostrar mais uma coisa. Quero mostrar para vocês mais uma coisa. Aí é que está. Então, veja bem, nós temos uma doutrina pentecostal, mas nós temos uma teologia pentecostal, enquanto sistema não temos. E que bom que nós não temos. Porque se nós tivéssemos um sistema, o sistema ingessa. Nós não teríamos crescido como nós crescemos pelo Brasil. A diversidade, né, que, que, que o Marco Feliciano falou aqui no seu podcast, como uma coisa ruim, eu vejo como uma coisa boa. A diversidade, a não padronização, ela, ela permite esse crescimento absurdo que nós tivemos. Não é ruim, é, é contrário. o contrário. Nós não temos um padrão. Um padrão, mas isso não é necessariamente ruim. Pelo contrário, é até bom. Agora, tem uma coisa aqui que ele diz... O senhor so vai procurando aí, mas essa falta de termos uma teologia pentecostal... Agora... Não é por isso que nós estamos vivendo os extremos? Aí, aí sim. E ao mesmo tempo nós temos sensacionista, nós temos os bizarros... <laughs> tem os bizarros e tem os dois extremos, né? É. Eu concordo perfeitamente com você. E aí é o que acontece, meu, meu querido Fábio. O que, que acontece? Toda... Instituição, todo grupo, todo movimento, e inclusive essa era uma luta dos pentecostais iniciais que nós não nos tornássemos uma denominação, e sim fôssemos um movimento. Toda vida eles discutiram isso, principalmente os suecos. Até o programa na televisão é movimento pentecostal. É, exatamente. Porque quando você se institucionaliza, você se ingessa. E um sistema teológico ele ingessa. Agora, uma teologia de perspectiva pentecostal, isso nós precisamos ter. Por que, que nós precisamos? Porque todos, toda instituição ela chega num momento de crise. E nós chegamos nesse momento de crise. No momento de crise, as pessoas querem razão da sua fé. E na hora de pedir a razão da fé, elas não tinham resposta. Elas tinham só o bizarro, que era o início dos anos 2000, que eu reputo como a decadência de muita coisa no pentecostalismo. No início do ano 2000, eu acho que entrou numa decadência. E essa decadência criou que Um vácuo. Onde os jovens começaram a ir para as universidades, começaram a estudar e eles queriam resposta. Por que? que por que, que a gente é pentecostal? Por que, que a gente fala a língua? Porque, mas Só que eles não falavam mais língua, eles viam só esse bizarro. Os seus pais tinham experimentado o que eu experimentei em 1991. Mas eles já não experimentavam mais o quê? Os batismos no Espírito Santo eram fabricados, então não eram batismos no Espírito Santo. Eram, na verdade, produções artificiosas de e coisas que banalizaram as coisas Esses de fabricados seriam aqueles que ensinavam as pessoas a falar é, línguas? Não, e que diz, fala glória, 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 enrola a língua, sei o que, esse negócio aí, isso aí é antibíblico, entendeu? Então não tem um método para receber o batismo não, Espírito Não, método Santo? eu não diria que tem. Agora eu diria o seguinte, que de toda a coisa que é feita, a oração é bíblica, muito embora você possa ser batizado sem orar, porque eu, ninguém orou por mim, eu nem sabia o que era. Então não tem é porque como. As pessoas, os pregadores geralmente usam um, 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 é, uma estratégia. Eles, você começa glória, glória, glória. Sim, glória, mas não se deve fazer isso. Por quê? Porque essa estratégia, ela pode parecer, ela pode parecer uma estratégia que queiram bem, mas no final das contas, elas não, ela não quer bem. Talvez ela, muitas vezes é para formar o nome do pregador. Ah, fui, fui ali, tantos foram batizados do Espírito Santo e tal. Tem que e ser aí, natural, então. Tem que ser espontâneo. Você orar pelas pessoas, ok, sem nenhum problema. Você pode orar, orar pelas pessoas serem batizadas no Espírito Santo, mas não forçá-las a, a terem né uma, uma reação física ou qualquer coisa assim. Isso aí não é correto. E muitos foram falsamente batizados, batizados e perderam a fé. Ou é, se tornaram aí sensacionistas. Eu recebi, eu recebi muitos que sim. chegaram até e falaram assim: Eu acho sim. que fui batizado, mas eu não tenho essa certeza. Eu sabe? não tenho essa certeza. Oh, pastor, porque a evidência pode ser até o falar em línguas, porém, eu acredito que o batismo com o Espírito Santo real desenvolve na alma do indivíduo algo a mais, um fortalecimento espiritual para ele vencer o mundo, para ele vencer o pecado, vencer a si mesmo e vencer as potestades infernais. Sim, sim, exatamente. É, é, é dada para isso, é para é vencer isso e para cumprir uma missão. Agora tem pessoas que são batizadas com o Espírito Santo parece que se tornam piores do que antes. Do que antes, né? Ó, <laughs> <laughs> oh, no capítulo sobre cura divina, Fábio, tem um, esse livro tem um capítulo sobre cura divina. Imagine, excelente, excelentíssimo. Tem uma coisa aqui que eu quero te mostrar. Nesse aqui também tem sobre cura divina? Não, um capítulo exclusivo sobre cura divina. Não tem. O capítulo gigantesco de 900 páginas sobre pneumatologia, doutrina do Espírito Santo, e se aborda sim a cura divina. Mas não trabalha especificamente a cura, a divina, cura igual divina aqui. Mas esse, esse trecho, inclusive, é, é citado. É citado. É, dá uma lidinha aqui, por gentileza. Qual aqui? Você... Isso, nesse aí agora. agora esse Não tem problema, depois. Espera. Esse sublinhado aqui? Isso, vai indo aí. É quem Blue. quem Blue. Blue. Blue aponta várias doutrinas errôneas nos círculos evangélicos que corrompem a doutrina bíblica de cura divina chama as de impedimentos teológicos à cura. Quais são os impedimentos teológicos à cura? O primeiro que ele vai apontar e qual é. é? Em primeiro lugar há o conceito que ele chama santificação mediante a enfermidade. Isso. É, em segundo lugar há o determinismo divino calvinista. Olha bem o que ele pelo diz aí. O qual Deus tem determinado todas as coisas. Até mesmo os sofrimentos físicos de seus filhos obedientes. São opiniões problemáticas. Tornam absurdas as orações pelos enfermos. Pois se Deus controla diretamente todas as coisas, ninguém precisa orar. Deus nos curará se Ele desejar que tenhamos saúde. É assim que é dito. De outra forma, orar não surtiria o mínimo efeito. Porque se já determinou. Vezes, é. Muitas vezes este ponto de vista revela-se inconscientemente, ao recair, pesada ênfase à expressão. Se for da tua vontade, senhor. Isso. E, <laughs> e nós, Pedegostar, dizemos isso. É verdade. É isso que eu falo. Inconsciente, é o que ele falou aí. Você fala inconscientemente. É verdade. Ou seja. É porque, querendo ou não, pastor, entrando nessa área de cura, existem pessoas que. Vamos lá. Existe alguém que está com uma doença praticamente. Incurável, eu particularmente, existe um momento que eu não tenho fé para orar, de orar para Deus, Deus curar. cura essa pessoa. Sim. Senhor, aí faz tua vontade. eu falo, Sim. Senhor, faça conforme a tua vontade. Mas você crê que Deus pode ainda? Curar. Eu creio que mas Deus pode curar, coragem. mas Sim. eu não tenho coragem. Sei. É a mesma coisa de eu estar orando. Sim. eu tô pregando na igreja e aí eu faço uma pregação sobre cura divina. Deus ainda tem poder para levantar o paralítico. Sim. Da cadeira de rodas. Eu andava, daqui a pouco chega dois cadeirantes. Agora, será que eu vou ter fé para ir até eles e dizer: <laughs> levanta e ande em nome de Jesus. Não vai, não vai, não vai. Porque Deus não te revelou aquilo, não te mostrou aquilo e você ah. não vai ter. Mas quem tiver o dom da fé e Deus revelar, ele pode ir lá e fazer. E pode fazer e, pode, acontece. e acontece. Ele pode fazer e acontece. É. Essa o, que é a questão. O poder vai, de Deus não é limitado. Mas tem uma outra coisa que eu quero te mostrar, meu Fábio. Eu estou fazendo uso desse texto, gente, e não do meu texto. Porque quando a gente fala sobre isso, infelizmente tem pessoas maldosas por aí. Pessoas do pentecostalismo, que vão dizer, olha, o César estava falando lá que, não tem que tem perspectiva pentecostal e a gente defende só metodologia, babá, babá, babá Essas pessoas, elas fazem esse tipo de discurso porque acham que é uma invenção minha. Não é invenção minha. Está aqui nos materiais. Já está aqui nos materiais. Esse material é da CPAD, CPAD, é publicado, é um dos melhores que tem. Publicado há décadas. Veja o que ele diz aqui. Esses dois autores dizem aqui nessa última nota e até ali na continuidade. Só para você ver, não tem problema. Isso aqui deve vai cair tudo aqui. Vai mas... cair. Tem problema. Vamos lá. É... Veja aí. Essa última nota aí vai. A lei natural descreve regularidades com causas naturais. Um milagre é uma singularidade com causas sobrenaturais. Ah, veja bem. Essa abordagem aos milagres é bastante típica aos evangélicos racionais. Que diz terem os milagres cessados depois de completado o Novo Testamento. O que estamos sugerindo aqui pertence à epistemologia, modos de conhecer e perceber a realidade. Infelizmente, os ocidentais, tanto os conservadores quanto os liberais, sustentam uma epistemologia primariamente racional. Inadequada para os pentecostais. Veja bem. O mundo tanto da... liberais quanto. quanto conservadores. conservadores. Às vezes o pessoal diz, mas teologia é liberal. ok. Conservadores quanto liberais. Porque né? os conservadores também ostentam esse essa epistemologia racionalista que não serve para nós, pentecostais. Isso eles estão dizendo em 94, meu irmão. Em 96. Imagina. O mundo da Bíblia não é aquele do racionalista. Não é? Pois aquele reconhece o sobrenatural e as experiências sobrenaturais outorgadas por Deus. Ou seja, o mundo da Bíblia reconhece as experiências sobrenaturais. Mas a pergunta é, para o Pentecostal, o mundo da Bíblia acabou quando acabou o apocalipse? Não. Continua, né? Continua. Nós queremos no quê? Nós cremos no sobrenatural. no sobrenatural. Nós cremos que é, é, há interferências espirituais na nossa realidade, nós cremos que o demoníaco se manifesta, nós cremos que o divino se manifesta. Pra gente Porque o texto não disse em nenhum momento que acabou isso. É que o mundo racionalista é que diz que essas coisas. Veja bem, eu entendo as pessoas que defendem o cessacionismo no século XVII. Na época, a razão dominava tudo. Tudo tinha que ser explicado pela razão. Se não tivesse explicação racional, não passava no crivo. Então, o que eles fizeram? Os liberais desconstruíram até mesmo os milagres da Bíblia, e os conservadores fizeram um artifício meramente cronológico. Nós vamos dizer o seguinte, no tempo da Bíblia aconteceu, mas acabou o tempo da Bíblia, agora não acontece mais. É a desculpa que foi utilizada para tentar resolver e dribrar o problema com o racionalismo do século XVII. Mas nós não temos obrigação com esse racionalismo, nós somos pentecostais. E o pentecostalismo, agora, dizendo sobre isso, aqui nós temos documentos de pais da igreja, eu posso citar aqui o de daqui, né? só como um exemplo, que delimita regras para o exercício profético e para o ofício profético. Ora, se tinha essas regras no século II, século III, século IV, século V, por que, que tinha regras sobre o ofício de profecia? Porque tinha profecia acontecendo? Você concorda? Concordo. Por que, que por que, que o, o, o eu tô eu tô finalizando o meu mestrado e tem um um frei espanhol chamado João da Cruz. Esse frei espanhol, ele ele, ele é contrário a manifestações de línguas, de profecias, dessas coisas. Porque ele, porque ele ensina um tipo de mística, de exercício místico, que é interiorizado, que vem da Devócio Moderna, da nova mística, que começou ali por volta do século 13 14 e, e ele resgata isso no século XVI, que ele vem depois da Reforma Protestante. Mas por que, que ele está falando disso no século XVI? Que não, não é muito legal deixar. Acontecer essas coisas dentro do mosteiro, porque as pessoas ficam orgulhosas, porque profetizaram, porque, porque já existe. acontecia. Então nunca, nunca existiu o cessacionismo. Nunca existiu. Uma invenção, é, é uma das maiores mentiras históricas que existe é o cessacionismo. O cessacionismo é um conceito pós-bíblico, e eu não diria só que é pós-bíblico, ele é antibíblico. Porque se eu for a ler a Bíblia de forma sensacionista, eu acabo com a Bíblia. É, é, é a demitologização que eles tanto falam de Butman, sem nunca ter lido nenhuma linha de Butman, é, é o que o conservador faz com a Bíblia, com a visão sensacionista. É. Entendeu? Entendi. Então não, não há nenhuma espécie de indício que o mundo sobrenatural se encerrou quando foi escrito o último versículo do, de Apocalipse. O que teria sido da igreja após. Apocalipse sem o sem, mundo, sem, sem essa manifestação do sobrenatural. Espírito Santo. Não teria Porque sido nada. Se a gente partir dessa perspectiva histórica. A, própria nossa, a nossa igreja nasceu oh, e sustentada por pessoas que viveram esse sobrenatural, que mantinham elas de pé, vivas. Sim! É, é disso que se trata, o. o, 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 a, o da Daniel Berg, Guna Vingley. Eu, eu tive a oportunidade de ir em uma cidade do interior do Pará, é, onde eles passaram. E o que, o que impactou a cidade não foi tanto a mensagem que eles falavam, mas o sobrenatural que, que eles acontecia. carregavam. É claro que, que era um outro tempo, era uma outra forma, é o que eu estou falando. Quando você atinge o nível que nós atingimos hoje, você tem que dar razão da sua fé para as pessoas. Você tem que explicar para esses jovens porque não tem mais as mesmas experiências que tinha na nossa época. E esses jovens estão cobrando que eles querem saber o que é isso, eles só veio o bizarro. E foi nesse vácuo que o pessoal sensacionista, que chegou bem antes de nós aqui no YouTube, uhum. nas redes sociais, Sim. Com, uma, né, com uma proposta de, de cristianismo com fundamentação filosófica, com fundamentação racional, com uma proposta de cristianismo que poderia se firmar como uma opção racional. Um cristianismo mais intelectual. Mais né? intelectualizado. E aí foi fazendo a cabeça. Por quê? Porque nós, do lado de dentro, só tem briga pelo poder. Né? É, Convenções, essa coisa toda. E, para o outro lado, a decadência. Então, demorou para se fazer, né, para se despertar, para a produção teológica de perspectiva de fato pentecostal. Que é coisa que eu posso dizer para vocês. Já está aqui. Ó. Esse livro aqui, Surpreendido pelo Poder do Espírito, de foi lançado. Há décadas, né? Ele foi lançado, foi feita uma segunda impressão dele aí há pouco tempo, mas ele foi lançado em 1995, até antes da teologia do Horton. Aqui ele já fala né, da, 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 da necessidade de se desenvolver uma perspectiva pentecostal, de, de, de se fazer uma leitura bíblica, uma hermenêutica pentecostal, usando a, a teologia narrativa. Está aqui. No Jack Dewey. Está aqui no Anthony Palma, que é presbítero da Assembleia de Deus, que lá o presbítero é um, é um pastor-presidente, né? É. Tem uma outra, uma outra conotação. É, ele seria fala... um bispo, isso, né? é um bispo. Isso, é um bispo. Ele faleceu há pouco tempo. Aqui ele fala sobre isso: sobre a, a ideia de usar a teologia narrativa. Todos os livros antigos, esse aqui é de 2002, ó, tem 21 anos publicado pela CPAD. Só que quando eu iniciei a discussão, eu fui atacado como herege, como liberal, como tudo que você possa pensar de ruim. Rebelde. Rebelde. Eu recebi todos os, os, os epítetos, né? <laughs> todas as nomenclaturas pejorativas carregadas de preconceito, de maldade, de mesquinharia, de ressentimento, de inveja. Porque qual que era a inveja? Que eles não tiveram condição de pensar o que a gente pensou. Mas eu não pensei sozinho. Eu pensei com a ajuda desses teólogos aqui, que são publicados pela própria editora oficial da Assembleia de Deus no Brasil. Eles que propõem isso. Então não é uma invenção minha. É Roger Strønstedt, é o canadense, né? é o Anthony Palma, é o. Todos, o Stanley Horton com a perspectiva pentecostal, eles estão. Nós temos que produzir assim. E aí, aqui, esses livros estão dizendo que tem que ser produzido, não é que eles produziram, tem que ser produzido. E eu mostro para vocês, a gente produziu. Eu é. convido você, mas esse aqui não é um trabalho pronto e acabado. Isso aqui pode ser aperfeiçoado, pode ser melhorado, e tem que ser melhorado.